governador em exercício de Mato Grosso, Otaviano Piveta, esteve no Pantanal para vistoriar as ações de combate aos incêndios na região que estão sendo realizadas de forma conjunta entre o Corpo de Bombeiros do Estado e o IBAMA. Durante a vistoria, Piveta sobrevoou o Parque Estadual Encontro das Águas, localizado entre Poconé e Barão de Melgaço. Os esforços todos estão sendo colocados em prática e nós somos otimistas, imaginamos que vamos conseguir vencer essa. O plano, assim como o decreto, já está distribuído para todos os órgãos que precisam tomar as medidas administrativas para que nós possamos incorporar na atuação das equipes que estão aqui outros elementos para apoiar principalmente o controle dos focos que estão nesse momento ativos. Existe uma complexibilidade do incêndio no Pantanal, que são três tipos de incêndio: o superficial, de copa e o terrestre. Porém, aqui no Pantanal, ele se encontra nas três fases ao mesmo tempo, causando com isso uma dificuldade maior em todas as técnicas e táticas que nós possamos empregar. E precisamos improvisar, criar novas técnicas e táticas e, dessa maneira, fazer um combate efetivo. Nós temos hoje três aeronaves aqui, um helicóptero, chegaremos a 11 embarcações, quase 100 pessoas ajudando aqui, por parte do governo do estado, ajudando a combater esse incêndio. Portanto, é um esforço muito grande de toda a nossa equipe, todo o governo, junto com o governo federal, para que a gente possa amenizar e a gente possa segurar o avanço desse fogo que está cometendo o Pantanal Mato Grosso.